Existe um ADV Box para cada tamanho de escritório. Para escritórios grandes e maduros, com maturidade de gestão, temos a versão Elite, que tem dashboards simples e exatas para gerenciar os honorários, os custos e a equipe de cada departamento. Para escritórios em crescimento acelerado que precisam automatizar o máximo da operação e não perder tempo, tem a ADV Box Banca Max. E para escritórios pequenos e médios que querem ter tudo que a mais avançada tecnologia jurídica oferece, mas mantendo o custo controlado e o escritório enxuto, tem a ADV Box Banca Jurídica. Todos os escritórios empoderam sua advocacia com a ADV Box. Avance o seu escritório também. Clique aqui e conheça.